Fala galera, beleza? Ó, nós aqui de novo na segunda temporada do Mago do Drink. Então, a gente tava de férias, mas voltamos cheio de novidades pra vocês, hein? E a novidade de hoje é o Sex on the Beach. Sabe fazer um Sex on the Beach? Sabe mesmo? Tem certeza? Se não sabe, vai aprender o meu Sex on the Beach. E antes de mais nada, dá um like no vídeo, se inscreva no canal, mande suas sugestões, ativa o sininho e segue a gente lá no Instagram. Bora animar essa festa, galera! Beleza aí, diretor? Todo mundo voltou de férias? É? Pé de pano não? Ô, diretor, como assim? Mas ele não vem mais? Ô, diretor, mas o pé de pano não tá mais? Ele tá com a gente, né? Não sabe? Ué, quem vai ser? Leonardo DiCaprio? Galera, tá no volta pé de pano, hein, diretor? Galera, volta pé de pano, meu! E aí, alemão? Que aconteceu? Aonde? Não acredito! Havaí? E quem vai experimentar, diretor? Alemão da produção já deixou tudo no esquema pra gente, hein? O que a gente vai precisar? Vodka são 50 ml. Licor de pêssego são 25 ml. Suco de laranja, eu fiz umas duas laranjas aqui, coei. Xarope, grenadine e gelo. Bora misturar tudo isso? Vamos lá. Copo, vou completar ele com gelo, galera. Bastante gelo. Esse é um drink refrescante. Galera, pra quem tem uma coqueteleira em casa, isso aqui é um dosador. São 50 ml de vodka. Licor de pêssego são 25 ml. Vou completar com suco de laranja, galera. E o toque final, xarope grenadine. Se liga na cremosidade, galera. Então, pé de pano não tá aí, né, diretor? É, alemão, hoje é com você, hein? Foi promovido, meu brother. Porra, camiseta do cara. Tá igual o drink, diretor. Experimenta essa delícia, alemão. Oh. Era só pra experimentar, cara. Aí, galera. O drink ficou bom, hein? Mas não faça como alemão. Aproveite com moderação. Não se esqueça, dá o like nesse vídeo, se inscreva no nosso canal, mande suas sugestões, clica no sininho para ativar as notificações. Segue a gente lá no Instagram. Galera, lança essa na sua festa que você vai se dar bem. Aqui é drink sem frescura. Falou! Ô, diretor, como assim? É, alemão, hoje é com você, hein?